de volta com o RN Acontece e eu recebo aqui no estúdio o deputado estadual Gustavo Fernandes, do PMDB. Boa tarde, deputado, bem-vindo. Boa tarde, Ana, boa tarde a todos. Deputado, a Assembleia Legislativa discute agora o projeto de ajuste fiscal que vai incidir mais impostos para o cidadão. Qual o posicionamento da bancada do PMDB em relação a esse projeto de ajuste fiscal enviado pelo governador Robson Faria? Olha, eu como líder do PMDB já me coloquei contra essa questão de aumento do imposto. A gente tem que, a população tem que entender que isso é uma medida para aumentar imposto. Reajuste é um nome suave, podemos dizer assim. A questão mesmo é aumento. Eu como líder disse que não aceitaria a dispensa de tramitação. Começou a ser tramitada pelas comissões, vai passar pela CCJ da deputada Márcia e finalmente também nas comissões de finanças. E a gente espera que essa discussão seja uma discussão plena e bastante sucinta, porque a população hoje, como estamos vendo aí, crise, demissões, retração da economia, não só no Estado, mas no Brasil de uma forma geral, e eu acho que o caminho não é esse. O governador Robson, que foi eleito pelo voto popular, ele deveria, no meu ponto de vista, quando ele assumiu o governo do Estado, já no começo do ano, ter dado um choque de gestão aqui, ter chamado os poderes para... Claro que a crise ainda não estava consolidada naquela época, mas já era uma coisa que estava meio que se esperando. Então, naquela época lá atrás, ele era para ter chamado os poderes, ter conversado, ter tentado ver medidas para ajustes na máquina pública, para que o governo do Estado, que a gente sabia que estava em dificuldade, já de outros governos, pudesse ter um enfrentamento melhor dessa crise. Eu me posiciono contra. Já fiz pronunciamento na Assembleia Legislativa, continuarei fazendo e vou mostrar para a sociedade que eu acho que esse não é o caminho. Deputado, agora a realidade posta nesse momento é de um déficit financeiro do Estado que chega aí a quase 500 milhões de reais. Qual seria então a ideia ou a proposta do senhor a ser implantada pelo Executivo, pelo Legislativo, para tentar conter esse déficit financeiro que não o aumento ou, enfim, o reajuste de impostos? É isso que eu estou dizendo, essa questão tem que ser, essa discussão tem que ser levantada e não simplesmente chegar com a imposição de aumento de impostos. Tem a questão da redução da máquina pública, fusão de secretarias, a terceirização de cobranças, como a prefeitura do município está fazendo em Natal, para que a gente que possa ter mais arrecadação no Estado, incentivos a setores, aí vai um setor que eu tenho uma defesa muito grande, que é do turismo, para que possa vir mais turistas para o Estado do Rio Grande do Norte. A lei do turismo que foi aprovada de nossa autoria, até hoje ela não foi regulamentada. Por que ela não foi regulamentada? O governo não se pronuncia para dizer. Eu já fiz questionamentos na Assembleia, inclusive mês passado eu fiz 4 semanas seguidas perguntas e pedidos ao governo do Estado para dizer o porquê que a lei ainda não foi regulamentada, que ela já foi sancionada, porque cria um fundo, o Fundetur, que é um fundo estadual do desenvolvimento do turismo, onde esse fundo faz com que a gente possa vender o Estado mais para outras regiões e quem sabe até para o mundo também, porque a Secretaria de Turismo, geralmente as Secretarias de Turismo, quando os governos assumem, elas assumem com um orçamento muito baixo. E o Fundetur ia ajudar para que o secretário pudesse ir para fora e divulgar seu Estado. É aquela a velha história da propaganda do Estado para que possa vir mais turistas, consequentemente, deixar mais recurso aqui. Hoje sabemos que o dólar está com essa alta muito grande, então, consequentemente, é atrativo para turistas de fora, principalmente dos Estados Unidos e de outros países, e para o turismo interior, o turismo interno do nosso país. Então, eu acho que são muitas as vertentes que podem ser discutidas e, consequentemente, essa discussão
tem que ser levada ao plenário da Assembleia e também à sociedade civil de uma forma geral. E não chegar, de repente, às pressas na Assembleia Legislativa para que haja dispensa de tramitação de um aumento de imposto que vai dar um choque enorme a quem já está pagando muito imposto e que já está começando até a demitir. As demissões já estão acontecendo em vários setores. Então, eu acho que é uma questão que deve ser muito bem discutida. Deputado, falar sobre política partidária. O senhor é líder do PMDB, acabou de lembrar aqui. E tem uma das atuações do senhor está no Alto Oeste. Como o PMDB no Alto Oeste se prepara com vistas ao pleito de 2016? Por exemplo, na cidade de Pau dos Ferros, o PMDB já definiu que caminho? Eu falo Pau dos Ferros porque lá o cenário está muito posto. De um lado, Fabrício Torquato, do outro, o ex-prefeito Leonardo Rego. Você fala assim em atuação no Oeste, é até emblemática pela questão até familiar, né? Porque a minha família do lado do meu pai é de lá. São Miguel, Luiz Gomes, Pau dos Ferros, aquela região, mas também eu tenho uma atuação também em outras regiões, como Mato Grande, a Grande Natal, uma parte no Agreste também, mas especificamente em Pau dos Ferros, como você falou, hoje existe uma discussão do PMDB local, no qual eu faço parte, e tem integrantes do partido no município, que a gente tem uma simpatia hoje, já quase que consolidada, em relação ao nome de Fabrício, que é o atual prefeito do município. Nós não temos nem proximidade, nem simpatia, nem sincronia, podemos dizer assim, com o grupo do deputado Getúlio Rey, que é do DEM, que é adversário do PMDB e do nosso grupo político em quase todos os municípios ali daquela região. Então, aí você pode até dizer, mas nas eleições passadas, o DEM também votou no deputado Henrique. É verdade. Os senhores estiveram juntos. Estiveram juntos, mas se você olhar para trás e ver a questão até dos números, foi uma junção que não deu certo. Porque você juntar adversários no mesmo grupo, no mesmo palanque, para votar em um mesmo candidato, isso provou lá na região que não deu certo. E essa que é a consequência para as eleições municipais, que deverão acontecer com o PMDB na maioria dos municípios distante do DEM. Deputado, a gente falou do Alto Oeste, vamos voltar um pouquinho mais para perto de Natal, o Agreste. E o senhor citou, inclusive, o Agreste como uma das regiões onde o senhor atua. E como se comportará o PMDB nos principais colégios do Agreste, já aí nessa organização com vistas a 2016? Não, o PMDB ele está tentando lançar a candidatura, aí falando não só do Agreste, mas nem do Oeste Seridó e das outras Mato Grande, das outras Trairi. O PMDB está tentando, como é o partido de maior capilaridade ainda hoje no Estado, consequentemente o PSD vem crescendo porque o governador do estado geralmente consegue captar mais candidatos, mas o PMDB ainda tem muita capilaridade e a gente está tentando, eu estou contribuindo no partido também, para que o máximo de municípios possível tenha candidatura a prefeito ou a vice-prefeito ou composições. Então, está havendo essas discussões, os prazos agora foram alterados, né, e tem muita coisa para acontecer ainda, mas a verdade é que o PMDB está se movimentando muito para continuar forte e aumentar, quem sabe, o número de prefeitos, vice-prefeitos e vereadores nas próximas eleições. E Natal, deputado? Muito se fala de que o PMDB já teria fechado uma aliança com Carlos Eduardo, inclusive com uma indicação do candidato a vice. É fato ou é articulação prévia? É articulação. Eu acho que existe sim a simpatia em relação ao Carlos Eduardo. O PMDB não tem se mostrado muito com a disponibilidade de lançar uma candidatura, pelo menos por enquanto. Então, deverá fazer uma composição com o Carlos Eduardo. Eu tenho uma ligação muito próxima com o vereador Ubaldo de Natal, que é do meu partido, do PMDB. Inclusive, estive com ele hoje. E as discussões estão em torno disso. Então, as conversas estão se aprofundando e poderá sim o PMDB ter uma junção com o Carlos Eduardo. Deputado estadual Gustavo Fernandes, obrigada por sua participação aqui no RN Acontece. Muito obrigado, Ana, e um grande abraço a todos. Se você quiser rever essa entrevista completa, basta acessar www.politicainfoco.com. O RN Acontece vai ficando por aqui.